Luan tem a chance do gol! Gol! Luan! Gol do Atlético! Preocupação do Muricy tem razão de ser. Uma ótima arrancada do Alex, levou para o meio e viu brilhantemente o Luan. Em posição legal ele recebeu, dominou e deslocou o Rogério, tocou para o fundo do gol. Grande jogada do Alex Silva. Ótimo domínio e conclusão do Luan.